Oi, eu sou a Lola, do Escreva, Lola, Escreva. Tá gravando? Tô morando em Fortaleza agora, desde fevereiro, e tô adorando a cidade, adorando o Nordeste. E agora eu voltei para São Paulo, onde eu vivi durante 16 anos, mas 16 anos atrás, para presenciar e participar desse encontro de blogueiros, que é uma coisa muito importante para todos nós que levamos os blogs a sério, que temos um blog atualizado diariamente, que gastamos um tempão com o blog, e para conhecer mais gente, para tentar trazer mais gente assim, interessada em política para o meu blog, que o meu blog é sobre um monte de coisa, é um blog feminista, um blog de cinema, um blog também de política. E eu queria conhecer outras pessoas para ver se a gente passa a frequentar o blog um dos outros, assim. Então é isso, Daniel.